Porque você tem o que é mais importante para Papai Noel, que é carisma. Ah, sim, eu achei que você ia falar o peso. E outra coisa que você gosta muito é de criança. Mas se eu te conheço bem, você teria pouca paciência com aquelas mães chatas e aqueles pais chatos. É, o problema do Papai Noel, Dudu, não é exatamente a criança. Porque a criança, ou ela vai ou não vai. Ou ela tá feliz ou ela tá triste. Ou ela tá chorando ou ela tá feliz. Não tem meio termo, né? Criança, vai ou vai ou não vai. Agora, pai e mãe, é cada mala que, nossa senhora... Escutei isso de muito profissional da educação. Aqui, eu não quero estragar seu dia, mas nesse momento... Tem mais um caminhão de minério tombado em Congonhas, pista fechada. Hoje pela manhã, prefeitos aqui do longo da 040 finalmente resolveram manifestar contra a Vale e foram até um posto de pedágio. Foram proibidos pela justiça de se manifestar lá. Falaram isso, pedágio aumentou, né? Você conseguiu acabar com o meu dia, mas eu acho que é necessário, porque quem está do outro lado não pode ser vítima do nosso mau humor, né? Mas tem que ser, na verdade... contemplada com a notícia e, por vezes, com a opinião. Então, o que eu posso te dizer, Dudu, é que eu fico cada vez mais pistola da vida com essas histórias aí de estradas que são uma verdadeira porcaria no nosso estado. A maior malha viária do país tem, proporcionalmente, as piores do país. Pedágios caríssimos que, a partir de hoje, estão mais caros. Eu voltando de São Paulo, e não é porque eu sofri com isso, não. É porque eu contei isso aqui. Foi ontem que eu contei, né, Dudu? Foi. Que eu não, pra mim não tem problema eu ficar três horas e meia dentro do carro. O problema é o pai de família lá com duas crianças de colo. Aí eu fui recentemente para São João del Rei, num evento lá do Atlético, e fui por essa estrada, essa 040, uma esculhambação. A minha esposa quase morreu. Porque a empresa estava ali fazendo a limpeza na margem da rodovia e atirou um pedaço de minério de ferro no vidro do carro. Se não é o volante, ia dar no meio da fuça da minha esposa e matar minha esposa. Aí mandei para a justiça, aí o juiz falou, dá sete conto aí. Aí agora os prefeitos vão manifestar, a justiça concede à operadora que eles não possam fazer a manifestação na praça do pedágio. Faz na minha casa, então. Eu não quero me alongar muito, que a turma do esporte está esperando, mas eu preciso te falar duas coisinhas mais. Uma, você não vai acreditar. Tem uma estrada, pronta, asfaltada, paralela 040, aqui até Congonhas, feita em 2009 pela Vale, que o Ministério Público falou, não, porque está perto de barragem, então está fechada. Sabia que tem essa alternativa para caminhão andar? Por essas e outras, encerrando a prosa por hoje, é que eu mandei no seu zap um áudio que eu quero que você depois transmita. Posso ouvir agora? Encaminhe ao Thiago Valu, porque foi um pedido dele, tá? Isso é uma vinheta antiga, um cidadão que ficava ali no pronto-socorro, não sei, ele deve ter ido para o andar de cima. Ele é conhecido como Tostão, por conta do vozeirão dele. Parava na prefeitura e xingava o prefeito até falar que cheguei no pronto-socorro também. O bordão principal dele era esse aqui, ó, que eu... Te representando, vou mostrar para os nossos telespectadores. Acorda, brasileiro! Acorda, brasileiro! Tem condição, não. Tchau. Todo mundo dormindo nesse calor, hein? Aliás, quem foi o enviado dessa desgraça, desse calor, hein, gente? Você gosta de um calorzinho? Gosta? Pá, fui lá no meu Instagram ontem e gravei. Sobe na laje, fica de 10 da manhã às 17, pelado ou pelada. Você sabe qual é a vantagem desse calor? Qual que é a vantagem desse calor? Esse calor tem uma grande vantagem. Eu descobri que eu tenho que melhorar a minha vida, começar a rezar, que eu não quero ir pro inferno, não. Tchau! Meus queridos, o inferno é aqui. A verdade é essa. Então, hein? Então. E lá no Cruzeiro a decisão está tomada. A decisão está tomada porque foi o caminho mais fácil ou foi o caminho correto? A decisão está tomada porque o Paulo Autuori, enfim, decidiu o que ele quer da vida, se é trabalhar no corpo diretivo ou ser treinador de futebol. A decisão está tomada porque o Cruzeiro quer economizar, mais uma vez olhando para os cofres e pouco para o campo. É uma boa? Não é? Paulo Autuori, bom, se é uma boa, por que não assumiu antes do Zé Ricardo? Enfim, o anúncio está na tela, o Popó vai encher a tela. E a gente vai mostrar isso a partir de agora, porque Paulo Autuori vai dirigir o Cruzeiro a partir de agora. E eu já preciso, inclusive, chamar Thiago Valuzeiro, que aqui está,
para a gente falar sobre a decisão tomada pelo Cruzeiro. Aliás, ninguém fala, são apenas notas. Eu que critiquei outrora as notas ou as manotas do Atlético, então agora preciso direcionar as críticas ao Cruzeiro, porque ninguém do futebol fala nada. É nota para lá, é nota para cá, porque é muito mais fácil tomar decisões numa sala com ar-condicionado, entubar ou entubar a decisão nos torcedores, ninguém diz nada, ninguém explica nada. Se der certo, a gente aparece para ficar com os louros da fama. Se der errado, a gente emite mais uma nota falando que, infelizmente, nós tentamos. Thiago Valu, boa tarde, meu líder máximo e supremo, minha bússola, meu timoneiro, meu guru sentimental. Você fala agora na tela da Band, porque é exatamente o que o povo precisa. Boa tarde para você, para os amigos. Você vai sair para vereador mesmo? É verdade ou isso é onda? Não, é onda. Mas deveria. É onda. É, boa tarde. Alguém pode querer me assassinar, como disse o Raul Seixas. É, assim, essa situação, o Popó sempre muito inteligente, né? Ele falou uma coisa que resume bem essa... Popó, para quem não sabe, é Stefano Marquezine, Stefano Kuhn. O Cruzeiro iniciou o ano com um treinador que foi convencido a permanecer e não queria. Mostrou isso lá em novembro, dezembro de 2023, 2022. E vai terminar o ano com alguém que não quis assumir dois meses atrás e que decidiu e que agora sim atendeu, né? Deixa eu cumprimentar. Pode. Então, já que o Popó falou, o Stefano Porto, o Cruzeiro começou o ano com quem não queria, Pesolano. Seguiu com quem queria, mas que não deu resultado, depois trouxe um que não queria. E agora está efetivando outro que também não queria. E vai entrar a próxima temporada com um treinador que eles do Cruzeiro também não queriam. Pois não. É, então mostra bem, e a nota vem, né, com palavras assim, de que mostram todo um detalhamento, como se a situação do Cruzeiro não fosse desesperadora, né? Ah, depois de análises, ninguém está analisando absolutamente nada neste momento. Essa é que é a verdade, a não ser o Cruzeiro conseguir se salvar nos últimos seis jogos. Então, Paulo Autuori, que em outro momento não assumiu, negou, neste momento vai para essa missão, num tempo bem mais apertado, né? Vamos lembrar que o Paulo Autuori dirigiu uma equipe esse ano, esteve no Atlético Nacional até a metade desse ano de 2023 e também não foi um trabalho lá, assim, que chamasse muita atenção. Resta para o torcedor do Cruzeiro, ele que não tem culpa de nada, o que tem restado durante toda essa temporada. Ver os desmandos, as direções equivocadas do departamento de futebol, mas ele, claro, sempre no papel de torcedor, vai torcer para que dê certo, para que o Cruzeiro se salve do rebaixamento ao término dessa temporada. Deixa eu dar um abraço aqui no pastor Jorge Linhares, esta grande bandeira. Pastor, Deus te abençoe. Pastor, posso pedir uma coisa para o senhor? Se não for demais, faz oraçãozinha para o Cruzeiro aí para nós. Por favor, pastor. Se Deus põe a benção, filho, porque tá difícil demais. Deixa eu chamar o Thiago Fernandes ali, que ele deve estar com oxiúros, que ele está inquieto na cadeira. Boa tarde, meu líder. Você é o monopólio da informação, meu querido. Boa tarde, HG. Tá meio desanimadinho hoje? Casa. Tô muito com animado. Fome? Tava com saudade de vocês, ontem eu não pude vir, tô muito animado. Então, HG, eu não consegui entender muito bem essa decisão. E aí, do Cruzeiro, do próprio Paulo Autuori. Porque há menos de dois meses, há três meses mais ou menos, o Paulo Autuori disse não, quando foi questionado. E aí o Cruzeiro naquele momento já queria a efetivação, ou pelo menos que ele fosse o interino, até o final da temporada. E por que o Cruzeiro decidiu nesse momento pelo Autuori? Qual foi o motivo da decisão? Qual foi o embasamento para se tomar essa decisão? É um treinador que nos últimos anos não vinha tão bem, não foi bem no Atlético Nacional. E, cara, o que que embasa para que o Cruzeiro tenha hoje o Paulo Autuori à frente da equipe? Eu, honestamente, não consigo entender. Para mim, mais um erro da gestão do Ronaldo Fenômeno em 2023. Ô,
Pois não, vamos ver. Não, só para falar assim, que com o Paulo Autuori, uma esperança que eu tinha neste momento, independente do nome que viesse, é alguém fora do contexto dessa SAF do Cruzeiro. Alguém que tivesse uma autonomia, alguém que enxergasse coisas diferentes. Eu não acredito muito que o Paulo Autuori vai enxergar coisas diferentes, até porque na saída do Zé Ricardo, ele coloca no Instagram, ele cita nominalmente o Paulo Autuori como alguém muito próximo do seu trabalho. Então, assim, de verdade, aquele famoso fato novo da troca, daquele impulso dos 6 jogos, gente, vou torcer, claro, para dar certo. Mas eu estou falando aqui de algo que poderia acontecer, algo que realmente acontece nessas trocas quando vem alguém de fora. A gente está falando de alguém do contexto do departamento de futebol. Então, esse efeito eu já acho que não irá acontecer. Tem diferença do torcer e o acreditar, né? Boa tarde para todo mundo. Tudo bem? Como é que você tá? Então, melhor agora contigo aqui. Não, é porque o torcer, a gente vai torcer mesmo, né? A gente vai torcer para que ele dê certo. O acreditar que é o diferente. Né? Então você não acredita? Por tudo que foi construído, pela forma que foi, é o que dá aquele desânimo. Que você não acredita. Eu queria ler a nota do Cruzeiro. Os pontos que o Valor chamou a atenção. Após debates e análises sobre o próximo comandante da equipe, Paulo Autuori atendeu a solicitação. Isso também foi feito que tentaram puxá-lo no primeiro momento pós o Pepa. Correto, Thiago? Correto. Correto, Valor? Correto. Então tentaram fazer isso naquele primeiro momento, logo depois do Pepa. E não emocionou ele pegar desde lá de agosto. Desde agosto. Ele respondeu, inclusive, numa entrevista à imprensa. Exatamente. Sim. Deu a explicação dele. Agora mudou. Faltam 6 jogos. Eu imagino que ficou um pouco mais complicado, ou muito mais complicado, buscar um treinador que aceitasse ficar 6 jogos à frente do Cruzeiro para tentar tirar o Cruzeiro dessa zona de rebaixamento. Lá no final, fala assim, o objetivo é que o clube mantenha seu alinhamento operacional interno e concentre todas as forças e energias para os próximos 6 jogos da competição. Me chamou a atenção, o objetivo é que o clube mantenha o seu alinhamento operacional. Então, ou seja, que é exatamente de uma pessoa que levou o Cruzeiro ao estado. Isso, de uma pessoa que esteja totalmente alinhada ao rumo, ao foco que essa gestão colocou, que tinha um norte. Ao norte, né? Que eles tanto gostam de falar. Tinha um norte e não parece ter. E aí uma outra, agora uma coisa que de verdade me dá uma certa esperança. Essa parte aqui. A comissão técnica também será composta pelo Fernando Seabra. A gente pede fato novo. A gente pede fato novo. Pode ser que vocês não concordem. Mas a partir do momento que o Seabra vai ser o braço do Paulo Autuori, eu, Elton, quero acreditar que aqueles jogadores que tiveram tantas oportunidades com o Seabra, que renderam tanto ao Seabra, possa aparecer em algum momento. De verdade, que esse é um pensamento meu e que eu queria que acontecesse. Por esse ponto do Fernando Seabra fazer parte dessa comissão técnica e será o braço direito do Paulo Autuori, eu quero acreditar que algo novo possa acontecer. Lembrando sempre que ninguém está dizendo que o Fernando Seabra seja a solução de todos os problemas do Cruzeiro, que o próprio Paulo Autuori seja o salvador da pátria. Aliás, eu não acredito em salvador da pátria. Eu não acredito. Eu acredito em trabalho bem desenvolvido, num trabalho bem articulado, bem alinhado, e não é o que o Cruzeiro vem fazendo fora das 4 linhas e nem dentro das 4 linhas já há algum tempo. Para mim, a decisão foi para um caminho mais fácil, de certa forma, a economia, porque você não precisa se preocupar se não der certo em demitir, daqui a pouco pagar uma rescisão contratual, unilateral. O Paulo Autuori é inegável que tem uma história muito rica no meio da bola. Não dá para olhar para um sujeito como o Paulo Autuori e achar que ele não pode ou não possa contribuir com algo de positivo num momento tão difícil. Eu preferiria, desde antes da chegada do Zé Ricardo, que o Paulo Autuori, por exemplo, estivesse na vaga do Zé Ricardo. Porque eu acredito mais no Autuori, mesmo sem saber o que quer fazer da vida, se é no corpo diretivo ou se é de treinador, eu acredito mais em qualquer possibilidade com ele do que com o Zé Ricardo. Só que, mais uma vez, o erro foi cometido de trazer um treinador que eles não queriam e agora efetivar um treinador que eles também não querem.
Aliás, Odola, eu fico pensando nessas reuniões. Você tá a cara do Fernando Rocha. Na sua casa só é você e ele ou tem mais algum irmão? Até tem uma parte da minha família que é Rocha também, mas eu não tenho Rocha no sobrenome. Gente, chama o Fernando Rocha para nós aí, ô Popó. Convida o Fernando Rocha para participar com nós aqui. Chama ele aí. Então tá, o Popó tá dizendo aqui que adora o Fernando Rocha, vai inclusive convidar para participar com a gente grande aqui. Grande Fernando Rocha. Grande. Que aliás tem um filho que é muito bom. Muito que bom. Que é repórter. Pedro. Que é o Pedro. Pedro, onde você vai, eu também vou. Quem cantava isso? Raul Seixas. É ele, Raulzito, monstro. Então, assim, o que eu tava falando mesmo? Sobre a troca de comando. Eu queria só saber se você tava prestando atenção. E pelo visto, você estava. Tava. Ô, Dola, quando você, querido, tem que olhar para a questão sorte e só dela você tirar algo de positivo pro que pode acontecer ali na frente, meu querido, é porque você... Todo o resto você já desconsidera. Você está no meu grupo, que só a sorte pode nos ajudar, e as orações do pastor Jorge Linhares. Boa tarde, Everton, pessoal de casa, companheiros. A atitude da diretoria do Cruzeiro mostra um desespero e uma falta do saber mesmo, né? Não sei o que eu estou fazendo, não sei por que eu estou fazendo, mas eu vou fazer. E seja o que Deus quiser. A escolha do Paulo Autuori, ela não se justifica por um fato muito simples. Peraí, que é importante que você vai falar. Porque você está dizendo que então não se justifica e agora você vai explicar por quê. A escolha pelo Paulo Autuori, é isso? Então, por favor, fecha na face da criança. Ela não se justifica porque o Paulo Autuori é um dos responsáveis pela situação do Cruzeiro hoje no campeonato. O Paulo Autuori fez parte do planejamento, ele fez parte de todas as ações que a diretoria do clube tomou ao longo desses meses, que levaram o Cruzeiro a essa luta contra o Z4, né, contra o rebaixamento. Então não significa um fato novo, não significa uma mudança, uma quebra, um choque ali, algo que dá para imaginar que vai trazer dentro do elenco uma mudança significativa. E aí hoje, inclusive, eu conversei com um grande amigo meu, o Everton, que mora lá na Colômbia, ele mora em Bogotá, e ele é apaixonado por futebol, faz questão de acompanhar o campeonato local James lá. James Rodrigues. Não é o James Rodrigues. James Rodrigues é um outro amigo meu, mas eu conversei com o João Hernani, um grande amigo, um abraço para ele. Ele assiste a gente lá da Colômbia sempre, inclusive. Cruzeirense doente. Cruzeirense fanático, gente boa demais. E ele me contou, né, me passou um pouco do que foi o Paulo Autuori lá e justamente me chamou a atenção, me deixou preocupado o fato de que o fim do trabalho dele foi melancólico. Né, com a torcida, inclusive, muito insatisfeita e com um episódio específico que chamou muita atenção, que foi assim, né, porque a diretoria do Cruzeiro com certeza pensa no controle de grupo agora. Sim. Do Paulo, pela experiência dele, mas lá no Atlético Nacional, durante a final do Campeonato Colombiano contra o Millonarios, ele tentou fazer substituições no segundo jogo da final. Né, antes disso, ele já tinha mudado o time entre a primeira partida e a segunda, que ninguém entendeu a escalação que ele fez. E ele foi tentar fazer algumas substituições ao longo do segundo tempo e ele não conseguiu fazer as substituições que queria porque os próprios jogadores modificaram as substituições e se mostraram contra as substituições dele. Caramba! Mas isso é notícia mundial. A gente está falando de uma outra situação, um outro país, um outro clube, né? Eu acho que aqui ele tem um respaldo maior, ele não vai estar exatamente sem moral com o grupo. Mas se a gente está pensando em controle de grupo de vestiário, a gente tem um exemplo recente dele que não foi legal. O Paulo Autuori, na ocasião, explicou na coletiva pós-jogo, que foi culpa do quarto árbitro. Que o quarto árbitro teria feito confusão, porque ele levantava a placa, voltava, trocava a substituição, levantava de novo. Era uma substituição que era para demorar 30 segundos, demorou 4 minutos. Uhum. Porque aí o que a imprensa colombiana comentou na época é que os jogadores foram contra as decisões do Paulo Autuori e não queriam que ele fizesse. E antes desse episódio, teve uma outra substituição que ele foi fazer. Um jogador do clube, agora não vou lembrar o nome. Hernández. Veio até a beira do campo e falou com ele, até uma cena muito parecida com a do Messi e o Sampaoli na Copa do Mundo. Uhum. O jogador vem até a área técnica e convence ele a trocar a substituição. Porque justamente não estava bem alinhada a ideia dele, né? E a ideia de jogo dele foi muito questionada também. Ele não foi bem na final do campeonato, o time era muito questionado pela falta de criação, por exemplo, que é algo que o Cruzeiro já tem hoje, né? O Cruzeiro já tem o pior ataque do campeonato.
Então é preocupante nesse sentido para mim a escolha do Cruzeiro e mostra que é simplesmente não saber o que está fazendo. Como eu não sei, eu vou simplesmente confiar nisso aqui. É a velha história do caminho mais fácil e não do caminho correto, que eu gosto, adoro repetir isso. Tudo bem que, assim, falta tempo para tomar essa decisão mesmo, tá? É muito urgente a situação. Mas tinha tempo para tomar uma decisão melhor no Zé Ricardo, lá atrás. Também. Sabe? Porque é o seguinte, o que mudou no poder de convencimento da tal reunião e do debate para chegar à conclusão que o Altuori era o cara... Lá atrás e não ter virado para trazer o Zé Ricardo e agora ele ter aceitado. E eu vou dizer mais, viu, Zé? Não, desculpa. Viu, Paulo Autori? Se o Cruzeiro cair, você volta pro cargo diretivo? Ou o clube vai dizer, ô Autori, um clima insustentável, muito obrigado pelos serviços já prestados. Aconteceu isso no São Paulo, se eu não me engano, né? Não, o Wagner Mancini, lá no São Paulo. Como diretor, virou técnico, depois... Saiu. Wagner Mancini. Ele escolheu ser diretor. Aí, na primeira vaga que deu, eles trouxeram um treinador em fora. Ele falou, ah, mas não me aproveitaram, pô, eu tô aqui, ué, querido. Mas você quer ser diretor ou técnico? Né? Tem que escolher o que você quer. É que nem a história. Precisei fazer um muro na minha casa. Aí tava difícil achar um pedreiro. Aí encontrei um lá e falou assim, ah, tem uns 30 anos que eu não mexo, mas eu já fui. Aí fui lá, ele fez o muro, caiu, não fez o curamento. Então é o seguinte, deixa eu ver se eu consigo aqui, de uma forma ou de outra, levantar o astral do Paulo Autuori. Vem pra cá, Bottone, chega pra cá, Bottone. Vem pra cá, meu querido. Boa tarde. Vambora, vambora. A gente tá falando aqui de luta contra o rebaixamento. Então vamos acabar agora com essa história, tá? Pra você atacar de verdade. Olha, você tem tanta pressão, preocupação agora até com o seu time, né? No dia a dia, que chega à noite, não tem a menor vontade. E eu pergunto pra você, quanto tempo dura a sua relação, hein? 4 minutos? Meu amigo, qual que é o seu maior problema? Ejaculação precoce? Disfunção erétil? Saiba que para todos esses tipos de problemas, não tem idade, né? E aí, com preocupação, pressão do dia a dia, a gente fica sem disposição. E depois dos 40 anos, então, meu amigo, o nível da testosterona baixa bastante. Então, presta atenção aqui, ó. Esse produto aqui é a solução. Gente, esse aqui é o Organ Maxi Turbo. Ele é um vasodilatador que aumenta o calibre das veias e artérias, é 100% natural, não vicia, não altera o coração, não tem contraindicações. Você vai ver, você vai ser atacante mesmo. Mude sua vida, trazendo mais vigor para sua relação. E lembrando que o Organ Maxi Turbo é indicado para homens e mulheres também, porque aumenta a libido, não é? Melhorando sua autoestima, sua confiança. Liga agora, o telefone está aqui embaixo, 0800-292-9000. Fala que tá vendo aqui nos Donos da Bola, você vai ganhar, ó. Se você comprar no seu cartão de crédito, você vai ganhar 50% de desconto. Olha que beleza! Você parcela e ainda ganha metade pra você de graça. E a gente manda também o seu Capitão Bengala pra apimentar ainda mais a sua relação. Mas tem que ligar agora. 0800-292-9000. Organ Maxi Turbo, olhou, sorriu, o amigão subiu! Então toma aí, Paulo Autuori. Vamos seguindo aqui, meu povo. E o Cruzeiro seguiu para Itu, interior de São Paulo. Terra das grandes estrelas. Um ambiente tranquilo, clima ameno, belíssima paisagem. E lá o Cruzeiro vai se preparar longe, meio que dando uma blindada mesmo, né, no elenco, para essa reta final. Eu não posso deixar aqui de perguntar ao grande Thiago Valu sobre essa blindagem. Você acha, ô Valuzeiro, que isso ajuda alguma coisa? Você está confiante que isso pode fazer diferença? Ou nem precisava fazer uma campanha de Itu até o final, né? Enfim, mas o Altuori já está lá, né? Pelo menos não tem que esperar chegar ninguém. É, assume já responsável pelo treino hoje, né? 23 dias, então, teremos do Paulo Altuori no comando do Cruzeiro nessa reta final. O Cruzeiro saindo, entendendo, né, ser melhor sair de Belo Horizonte. Eu, com sinceridade, eu tô cansado das decisões da gestão do Cruzeiro nesse ano. Ah, e as decisões estão erradas. Então, assim, sempre tem o alecrim dourado para explicar que foi para Itu, porque estrategicamente Itu está no mapa astral, nesse instante, alinhado com grandes acontecimentos para o Cruzeiro. Então, assim, de verdade,
Se fosse essa questão, me lembra muito a época do Vanderlei, né? Exato. Do Vanderlei Luxemburgo. Atibaia. Então, com seriedade, o que falta pra essa turma é jogar bola, honrar a camisa e respeitar a torcida. Pô, 2020 teve falta, isso, né? Tiago, falta, né? Falta jogar bola. É, o Luxa falta fez, jogar né? bola. Não, falta... O Luxemburgo levou a turma pra, em 2020. No 2020, foi. Última, foi. E o Sérgio Rodrigues, que era o presidente da época, queria contratar um humorista pra fazer um stand-up comedy pros jogadores. É, brincar. Não precisava. Não precisava, já tinha lá. Impressionante. Já tinha lá. É. Vários, né? Inclusive. Vários. Então é o seguinte, tá faltando bola. Tá faltando bola, tá faltando tesão de jogador, tá faltando qualidade no elenco, tá faltando... O que que tá faltando, meu irmão? Nossa. Você tá aí querendo contestar o Elton aí, mas você precisa falar. Não, mas eu não tô contestando o Elton, não. Hoje não tem jeito de... Não tem o que falar do Cruzeiro. E pra mim, acho que quando fala de... E vai resolver pra Itu, irmão? Não, não vai. Pra mim não resolve. Vai resolver botar o Paulo Autuori, irmão? Pode ser que sim. A minha pequena esperança é a mudança no comando. E a minha pequena esperança. A gente sabe que às vezes uma mudança no comando... Mas a sua pequena e última... É a minha última esperança. Porque bola tem faltado esse elenco do Cruzeiro. E caras que nós já vimos jogando bola. Eu já vi o Wesley jogar bola, eu já vi o Bruno Rodrigues jogar bola, eu já vi o Gilberto jogar bola. Então, tem faltado bola, especialmente a jogadores que são diferentes do que a gente estava acostumado a ver no Cruzeiro na história mais recente. Então, falta bola. Eu não consigo dizer que falta tesão desses caras. Não, mas falta muito. Falta não, mais não vontade. Falta sim, Thiago. Falta sim. Você pode achar que não, mas se você pegar só você pode achar que não, mas falta. Se você pegar só um jogo. O Cruzeiro não corre feito Goiás. O Cruzeiro não corre nem feito o América correndo. Deixa eu ver aí, vamos por partes aqui. Peraí, você falou que falta bola. Bola, tesão. Não, bola. Futebol. Tá, agora você acha que tá faltando além de bola e tal, tá faltando. Muito, muito. E quem tá falando aqui não sou eu, sou só um jornalista gordo que nunca jogou futebol. Agora o Fabrício, com quem eu tenho conversado, esse jogou, esse livrou a cara do Cruzeiro em 2011 e falava que os caras se matavam de correr. Se matavam. Falta, sim, Thiago. Eu respeito a sua opinião. Porque a essa altura do campeonato, quem não mostrou bola até agora, com sinceridade pra mim, não vai mostrar. Não vai mostrar, mas o mínimo que tem que mostrar é, ó, brilho. Chegou 30 minutos do primeiro tempo, eu dosei menos que o necessário, pode me tirar, professor. Pode me tirar, sai. Pode me tirar. É isso. Você não vê ninguém saindo. O Cruzeiro voltou para 6 minutos finais. O Cruzeiro voltou para 6 minutos finais contra a equipe do Coritiba. Ninguém conseguia, precisou do Rafael Cabral jogar a bola dentro da área, porque ninguém minimamente conseguia ir pra frente de qualquer jeito. Eu acho muito, muito, muito perigoso a gente falar que falta tesão desse cara. Cara, eu tô chamando pra mim, Thiago. Eu tô chamando pra mim. Eu não tô colocando você. Eu tô assumindo esse perigo. Hipótese alguma, cara. Não concordo com isso. Tá bom, Thiago. Tá bom, eu não concordo com um monte de coisa que você fala. Eu tô chamando pra mim. Deixa eu só dar um exemplo. Só porque... Nesses 6 minutos finais, eu achei que existiu até pavor pra não pegar e fazer nada. Eles estavam estáticos. Quem assistiu os 6 minutos finais, que pra mim já foi um absurdo ter voltado, mas que o Adro colocou de novo aqueles jogadores em campo, depois de ter passado por aquele aperto todo, aquela desgraceira danada. Enfim, os 6 minutos que o Cruzeiro entrou em campo é um nada. Um zero. Ineficiência pra mim é questão total. Psicológica, né? É questão de falta de vontade. Cara, eu tô só dando esse exemplo. Não, mas se você pegar o jogo, aí você pega. Eu tô pedindo pra. Não precisa pegar até os 90 minutos, não. Pega até 85 minutos do jogo entre Coritiba e Cruzeiro. Nada. Mas eu não via nada disso. Só colocar. Pra servir de subsídio pra você. Porque. Sabe o que eu acho? Esses jogadores do Cruzeiro não correm menos. Sabe o que eu acho incrível? É que a gente olha para o nosso ambiente, claro, futebol é diferente, o cara usa o físico, mas também o psicológico para jogar. A gente, quantas vezes, cara, você chegou em casa e foi conversar com a sua esposa e disse para ela assim, meu amor, o clima lá na empresa tá terrível, o clima tá horrível, todo mundo desanimado e tal, né? Já aconteceu com todos nós aqui, em algum lugar. Isso vale para a família, não, o clima lá na minha casa tá horrível, o clima no meu trabalho tá horrível, o clima não sei aonde tá horrível e tal. Cara, o ambiente do futebol também carrega isso. Então, quando você vai para um comentário, não você, Thiago, quando qualquer um de nós vai para o comentário e diz assim, nós precisamos entender que o aspecto anímico, que não tem nada a ver com
com animação, mas sim espírito, uhum. O aspecto anímico vai mudar com a chegada do A, do B ou do C. Então nós precisamos entender que lá no Cruzeiro a impressão que eu tenho é que até o jogo do final de semana contra o Coxa, já de uns 3 jogos pra cá, depois do jogo do Bahia, tá? Porque o Cruzeiro usou muito mal a vitória contra o Atlético ali, porque durou o gás, durou contra o Bahia e depois acabou totalmente, igual a garrafa PET, né? Então é o seguinte, põe de cabeça para baixo na geladeira que ela mantém o gás, tá? Eu aprendi no TikTok. Então é o seguinte, o aspecto anímico, ele tem relação, gente, é claro que tem. O aspecto anímico melhora quando há o mínimo de organização. O aspecto anímico melhora quando o seu treinador tem ideias. O aspecto anímico melhora quando você tem um elenco com jogadores que decidem. O Cruzeiro não tem nada disso hoje. O Cruzeiro é um nada. O Cruzeiro não tem um treinador. O Cruzeiro não tem um ataque que decide. O Cruzeiro não tem um meio que cria. E o Cruzeiro perdeu o seu melhor jogador de meio campo. Olha o tamanho do problema, cara. Ué, eu tô mais... Então nós devemos considerar que eu acho que o Cruzeiro, esse negócio de não ter tesão, não é não ter tesão, ah, eu tô desanimado porque já caiu. Não, não é isso. Mas eu acho que tem relação. Tem relação. Porque eu vi o Vasco jogar, nós mostramos aqui um trecho, não é só isso, gente. Ninguém tá dizendo que é só isso. Mas eu acho que é um pouco de cada coisa. Você se organizar dentro de campo, montar um elenco bom, ter um treinador com boas estratégias, com boas ideias, ter jogador que decide e a bola também entrar, né? E no Cruzeiro não tá acontecendo nada disso. Olha o exemplo que você deu. Você deu o exemplo do Vasco, correto? O técnico do Vasco foi para a coletiva e falou que teve muita entrega, mas não teve futebol. Ele reclamou, o time venceu por 2-1, o América de virada, jogo dificílimo, que o América teve chance de ganhar o jogo. Ele sentou na mesa de coletiva, na cadeira de coletiva e pegou e falou: o meu time não jogou aquilo que eu pedi, mas... não jogou da forma que eu pedi, mas venceu na entrega. Então, aí o Zé Ricardo vem depois de uma derrota contra o Flamengo, 2-0, e fala que os jogadores cumpriram tudo que foi acordado. Tá vendo? É brincadeira, né? Tá vendo? Então, é brincadeira. Então, é o que eu tô dizendo. É um conjunto de fatores, Dola. É um conjunto de fatores. Entre eles, organização. Mas se eu aponto só pra entrega, eu tiro a responsabilidade da diretoria, que entregou um elenco, isso, gente, totalmente isso, desequilibrado. Exatamente. E outra coisa que eu falei aqui... Não tem ninguém no Cruzeiro, a não ser as duas laterais ali, que de certa forma, sim, né, funcionam bem. O Castan, para mim, é uma boa surpresa, eu não esperava mesmo. Faz um campeonato, né, regular. Eles entram um zagueiraço e tal, mas faz um campeonato acima do que eu imaginava. Mas, então, assim, Everton, mas tem um meio-campo que não cria e não ajuda a defesa. Mas era desorganizado. Se bem que ajuda, né? Sim, mas sabe o que me chama a atenção nisso tudo? É que, assim, a única coisa que não falta pro Cruzeiro, que não faltou hora nenhuma, é estrutura física. Então, qual a diferença que vai fazer tirar o time de Belo Horizonte, onde tem uma baita de uma estrutura, um CT excepcional, para levar para uma outra cidade, para ficar lá? Sabe o que, é que isso me lembra? Isso me faz pensar naqueles... Quando o relacionamento, tem um casal, assim, que o relacionamento já era. Esfriou. Foi embora. É. E aí eles falam assim, não, vamos tentar passar um feriadinho, um fim de semana numa pousada. Pra tomar tentar um vinho, reacender. Ei, né? Se for calor, não vira e que nada, vai não, lá, mano. E fica os dois na pousada, um olhando pra cara do outro. Mexendo no celular. Mexendo no celular e o vinho até esquenta. E o treino... Não tem, gente. Pra quê que tá levando o time pra lá? Tem tudo aqui em BH, pô. Não, nunca vivi, nunca cheguei nesse ponto. Ô, não, gente, eu também acho que é o seguinte, quando o cara começa a procurar... É, tirar o time do olho do furacão, levar pra fora. Porque aí se ganha, tá, vamos lá. Eu entendo. Mas é que se o time ganhar o próximo jogo, aí vão dizer, nossa, como nós somos gênios. Nós tiramos daqui, levamos pra Itu, o clima de Itu foi importante demais. Eu acho que o afastamento do olho do furacão pode dar um... Cara, o olho de furacão é de dentro pra fora, não, não tá fora. Tem um ponto, eles tem um são ponto, o olho do furacão. Tem um ponto, Valo, depois, né, depois de tudo que aconteceu. Toda a torcida? 8 milhões? Não, não é um valor. Mas você sabe que pode acontecer. Mas torcida que fizeram isso. Que fizeram isso. Eles podem ir lá de novo. Parabéns, vocês estão dando razão e eu discordo de vocês. Eles foram ao CT. Eu discordo de sair, mas entendo. Cara, tem diferença. Eu não consigo discordar de sair. Cara... Sair agora é pra proteger os caras, fisicamente, a integridade física deles. Os caras invadiram o campo, tem nem uma semana.
Os caras foram no CT pra reclamar. Não tem nenhuma semana. A cidade não tem ordem, cara, não tem polícia, não tem nada. Lá em Itu é melhor do que aqui. Todos os lugares têm ordem de polícia. Bom, gente, mas existe menos cruzeirense em Itu do que em Belo Horizonte. Com questões lógicas, é melhor sair daqui. Gente, desculpa, desculpa. Isso não cola, não. Pra mim não cola, não. Pra mim não cola, não. Isso é criação de narrativa, ainda tá querendo jogar a responsabilidade na pressão da torcida. É isso aí. Eu sou crítico pra cacete. Eu entendo perfeitamente o que o Thiago tá dizendo. Eu sou crítico pra cacete dos caras. Eu posso discordar, mas eu entendo a situação que o Cruzeiro está fazendo. Você está sendo vaselina. Não, mas isso é vaselina. Então eu discordo, mas eu entendo. Essa criação de narrativa aí é ridícula. Isso é ridículo. Olha, quando começa a buscar esse tipo de alternativa, pai de santo, sal grosso, é porque já não sabe. Vai trabalhar, pô. Já não junta sabe lá o que no fazer. CD, põe psicólogo lá dentro, põe todo mundo lá dentro. Vai trabalhar, pô. Não precisa ir para Itu para nada. É. E aí, o que vai ter lá que sal não grosso, tem aqui? Ah, leva para Itu que melhora e tal. Eu tô bom. Eu também, é minha também, assim como o Thiago disse aqui, é minha última esperança virar alguma coisa com Paulo Autuori. A minha última esperança. Agora, a esperança eu tenho mesmo para quem está construindo ou reformando, não pode perder o Black Preço CNR, o homem do preço baixo aqui está. Alô, Rogério Sotero, ele chega chegando e chega sempre com ofertas importantes para você. Boa tarde, meu querido. Buenas, muchacho. Tá calor? Demais, não tá? Nossa. Nossa, pessoal da bancada, boa tarde. Você que está nos assistindo. É isso mesmo. A Black Preço CNR chegou, chegando, igual você falou, né? Para você que está aí construindo, né? Reformando a sua casa, o seu apartamento, né? Ou quem sabe até precisando fazer um reparo, sei lá, trocar uma lâmpada, pintar uma parede. Black Preços CNR. Um recadinho importante, amanhã é feriado, se você estiver em casa, está na hora de você ir lá levar o seu orçamento. Vai funcionar amanhã? O dia todo. Olha! À disposição de todos. Então você que está nesse momento aí agora, ó, leve o seu orçamento, venha negociar conosco. Gente, são inúmeras ofertas. Aqui é uma pequena amostra do que eu vou anunciar aqui agora. Ligue no WhatsApp, no Televendas, fique sabendo onde estão as lojas. Se surpreenda, negocie, nos conceda o privilégio de conhecê-lo, entendeu? Você não vai se arrepender. Vamos de oferta? Vamos lá, número 1 tá na tela, meu povo! A primeira aí, ó, falei de pintar uma parede, ó, tinta Quartzolite rende mais. Galão de 3,6 litros, na cor branco-neve, né, a cor mais usual, de R$ 66,00. Por apenas R$ 29,90, esta oferta à vista uma vez no cartão. E a de número 2, enchendo a tela a partir de agora, vamos iluminar sua iluminar, vida. Pois é, exatamente, né? Na lâmpada Galaxy LED tem a branca e a amarela, ela é bivolt normatizada, é uma A60 9 watts de R$ 9,00 por apenas R$ 4,40, também à vista uma vez no cartão. E a de número 3, Rogerão? Olha lá, é o piso em cefra, olha só o tamanho dele, é o PD, 45-360, ele é 45x45, que é um piso extra, esse aí de 32x19,90 em 5 vezes no cartão. Esta oferta e outras mais à sua disposição nas lojas. E não tem jeito, gente, então preste atenção porque é Black Preço CNR da reforma à construção. BH Nova Lima, Contagem Betim. É Varginha, mas você está em qualquer cidade, a gente leva para você. Isso, é compromisso do Rogério, o homem da CNR. Eu vou para um rápido intervalo, mas antes eu preciso ler aqui a mensagem de Rodrigo Carvalho Genta. Você é um demônio. Velho. Primeiro, velho é sua mãe. O Genta chamar alguém de velho não dá, né? É. Não, sua mãe não, tadinha. Ela é até melhor que você. Velho é você. O Cuca fazia muito isso. Já fiquei uns 15 dias com a turma lá em 2010. Acontece muito. Agora, essa parte aqui é que eu preciso que você me explique, gente. A tentativa é de melhorar o relacionamento entre os atletas, mas está ruim? É a pousadinha. Está ruim? Uai. Não, é que você tem que saber, aí é a questão de semiótica. Você tem que saber. É isso aí. Leia pelos sinais. Sinais, fortes sinais. Rodrigo Genta, me responda. O clima está ruim? Os jogadores não estão se relacionando bem? Uai, se a ideia é melhorar, sim, né? Já saímos de BH de busão, fomos para Varginha, depois São Paulo, acontece, o Adilson fazia, o Cuca. E ele acrescenta aqui, eu vou deixar você ler, pra você não achar que eu tô de onda. Olha a última frase, a última não, essa aqui, ó, penúltima. Frase que o Genta escreveu. A última tem palavra. Fala alto. Nunca vi tanta... Pode ler, pode falar. Nunca vi tanta merda sendo dita ao mesmo tempo. E que é uma crítica a vocês. E não é velada não, irmão, é direcionada. Vocês que não estão defendendo. Ah,
Não, ele tá me elogiando. Mas, peraí, mas, ele tá falando. Que é você. Manda o Ginta. Ô, Ginta. Agradece o Ginta. Não, Ginta. Não, Ginta, não. Vem pra cá amanhã pra gente conversar. Tem dois caras aqui que estão entendendo a decisão. Entendendo a decisão. E tem três que não. Então, ele tá querendo dizer que você... Não, mas não é isso. Gente, eu não concordo. Eu entendo. Tem diferenças. Veja bem. Eu preciso do intervalo. Se não der certo, cobra o Ginta lá depois. O que eu vou dizer pra vocês é que eu não jogo bola, mas entendo que isso aqui só vai provar que teve algum efeito se o time ganhar. E aí vão dizer que ganhou porque fez isso aqui. Narrativa, quando na prática, não é tirar o time daqui e levar para Itu que vai mudar. É a direção trabalhar de forma correta, tomar as melhores decisões, bem, entregar gente. O melhor elenco possível, escolher bem o treinador, é isso. É isso. Beleza. Tira para um rápido intervalo, eu não suporto esse Rodrigo Gino. Até já. A bola de hoje, rapaziada, terça-feira, pré-feriado, tem uma galera animada aqui no chat. E vou ler muitos comentários, mas primeiro a nossa enquete do dia. Se Paulo Autuori, como novo técnico do Cruzeiro, foi uma decisão correta. Temos quatro opções aqui, 44%, sim, melhor opção, a maioria. O vencedor aqui, né, até então, continuem votando na nossa enquete. 32% eu prefiro o Luxemburgo, 32% falando que prefere o Luxa como opção, 15% falando que era melhor manter o Fernando Seabra e efetivá-lo, né, pelo menos até o resto do campeonato, né, que foi isso que eu pensei na hora de montar a enquete, e 9% falando eu prefiro o Roger Machado, 9% a minoria ficou com o Roger Machado. E nossa, eu achei que a decisão que ia estar mais equilibrado. Parece que a galera, pelo menos o nosso público, a galera do chat, gostou da decisão de efetivar o Paulo Autuori, né? Vou ler alguns comentários. O José Felipe falou aqui: Valu, se o Paulo Autuori conseguir fazer com que os jogadores do Cruzeiro tenham o mesmo espírito de luta e garra que tiveram no clássico contra o Atlético, podemos permanecer na Série A, sim. Tá pedindo mais espírito de luta e garra, o nosso querido José Felipe, um grande abraço para ele. O Osvaldo, de Varginha, no sul de Minas, falou assim: enquanto os donos dos clubes bombam, os torcedores só se explodem. Ele tá revoltado aqui, o nosso querido Osvaldo. O Henrique Souza falou assim: sou atleticano e acho que a decisão foi acertada. Treinador experiente e muito tranquilo. Vai passar tranquilidade para os jogadores que estão muito nervosos em campo. Dá para ganhar dois jogos. O Felipe de Ribeirão das Neves falou aqui: se o Paulo Autuori trabalha como diretor técnico do Cruzeiro, porque ele não viu e apontou os defeitos ainda na era Zé Ricardo? Será que ele é mesmo a solução para se livrar do rebaixamento? Então, assim, fica o questionamento do nosso Felipe aqui, de Ribeirão das Neves. E para fechar, o Marcos falou aqui: o Paulo Autuori veio por falta de opção. Ninguém tá vendo isso? Pode ser que seja a falta de opção no mercado também que fez o Cruzeiro efetivar. Eu acredito que contribuiu também, né, a falta de opção de técnicos no mercado, principalmente nesse momento do campeonato. Fechou, rapaziada? Vamos voltar para a TV e tem mais programa vindo aí. Fechou? Valeu! Eu tenho uma dica muito importante para você e peço para que você preste atenção aqui, mas preste mesmo. Dá um pouquinho de atenção, que eu estou pedindo só atenção, nada mais que isso. Não é dinheiro emprestado, não é cartão de crédito emprestado, é atenção. Começou o Black Friday da Oriental Medic e começou agora mesmo. E atenção, porque as 10 primeiras pessoas que ligarem para qualquer um desses dois números aqui, para o 99216-0262 ou para o 0800-038-2000, para quem comprar o colchão, atenção, tem promoção exclusiva, porque a Oriental Medic é indicado para você e vai melhorar o seu sono. E pessoas que sofrem com dores nas costas e tal, compre o nosso colchão, mesmo que não sofra, mas vai evitar de aparecer algum tipo de problema. Aproveite e conheça a tecnologia Ultra 4X, exclusiva densidade inteligente que corrige sua postura, melhorando ainda mais o conforto, mantendo o alinhamento corporal. Então, nós vamos falar de colchão com
massageador ou sem massageador. Você escolhe. Eu tenho os dois. Eu tenho com cofre, sem cofre. Eu tenho 9 tipos de colchões. Agora, você vai ligar agora mesmo para garantir o seu através do 0800 038 2000. Comprar direto da fábrica. Eu sempre gosto de destacar que você comprando direto da fábrica, você tem vantagens. Por exemplo, comprando um colchão, você ganha um colchão de solteiro. É um presente que nós vamos te dar. Então não perca a hora, porque é agora. É o colchão dos seus sonhos, mas aí você vai sonhar mesmo. Porque eu estou aqui te apresentando o melhor colchão do mundo, que vai melhorar o seu sono e sua qualidade de vida. Você vai comprar direto. Para que você vai comprar de distribuidor desonesto, que está falando que é nosso distribuidor e não é? Porque nós não temos. Quem vende é a gente que vende, é a nossa equipe que vende. Então, para que você vai comprar de distribuidor? Promete orientar o médico e depois quer te entubar outra marca? Não, compra direto da gente. 992160262, 0800 038 2000, QR Code no canto, compra da gente, paga em 18 vezes. Comprou de casal, eu te mando um colchão de solteiro com a qualidade que só nós temos, Oriental Médico. Nossa especialidade é cuidar do seu sono. Atenção, informação a partir de agora. Thiago Fernandes, as novidades que só você que é o monopólio da informação tem sobre Gustavo Scarpa. E daqui a pouco eu apurei uma informação sobre Pavon no Grêmio, Ferreirinha no Atlético. A gente fala disso daqui a pouco, porque agora a palavra é sua. O Galo tem conversado com o Nottingham Forest da Inglaterra tentando fazer a contratação do Gustavo Scarpa. E o clube inglês pede à diretoria atleticana cerca de 4 milhões de euros pela negociação do meio atacante, o que dá mais ou menos 21 milhões de reais. O valor é considerado alto pela diretoria atleticana, que tenta reduzir esse montante e pagar uma quantia menor pela contratação do Scarpa. O desejo da diretoria atleticana é pagar algo perto da metade do que é pedido pela equipe da Inglaterra, o Nottingham Forest. Então, o desejo do Galo é pagar algo próximo ali de 2 milhões, 2 milhões e meio de euros, que daria entre 11 e 14 milhões de reais, diferente dos 21 milhões de reais pedidos pelo clube inglês. Lembrando, o Scarpa foi para lá de graça. Ele tinha acabado o contrato no Palmeiras e assinou um pré-contrato com o Nottingham Forest. E aí foi defender a equipe inglesa e assinou um contrato até junho de 2026. Sem espaço no Forest, ele acabou emprestado ao Olympiacos da Grécia, clube com o qual ele tem contrato até junho de 2024. Nesses últimos 11 meses que ele está na Europa, o Scarpa disputou apenas 21 partidas. Foram 10 pelo clube da Inglaterra, o Nottingham Forest, e 11 pelo Olympiacos, o clube grego. Então é um jogador que não conseguiu se firmar na Europa. Hoje ele entende que seria interessante voltar ao Brasil para que pudesse dar sequência ao que ele fez com as cores do Palmeiras em 2022, quando ele foi o craque do Brasileirão e campeão do torneio. E o Atlético surge como o principal interessado pela contratação do Scarpa neste momento. Vale para mim qualquer esforço, paga, arruma dinheiro onde quiser, vende lote, vende casa, vende carro, vende tudo e traz. Desfaz de jogador que tá aí no come-dorme, que não rende nada. Ai, não é assim, eu sei que não é assim, gente. É só força de expressão, né? Mas enfim, para mim vale qualquer esforço. Porque isso aí é para resolver um monte de carências que o Atlético tem hoje. Bola parada, cobrança de falta, escanteio. Vai pifar atacante com força. Com força. Cara acostumado a títulos, cara campeão. Esse aí vale qualquer esforço. E ontem falei com uma pessoa do Atlético e me disse: não sou santo milagreiro não, mas estou aqui num esforço desgraçado para resolver. Então resolve rápido e não perca, porque esse aí vale o esforço. Pô, Everton, sinceramente, eu não pago as contas do Atlético, né? Mas se eu tenho a condição de fazer esse negócio, na hora que falasse 20 milhões de reais, eu já transferia na hora e já fechava, porque daqui a pouco vai aparecer alguém e vai pagar. Então, assim, é uma negociação que se tem a possibilidade de se botar esse preço, ainda mais considerando os valores que o mercado hoje em dia oferece aí, eu achei até barato. Salgador é apenas 20 milhões de reais, por exemplo, fazendo uma comparação assim, é mais ou menos o que o Cruzeiro gastou para trazer o Wesley. Exatamente. Por exemplo. Qualquer jogador hoje você gasta nessa faixa e o Scarpa assim, vai te entregar 4, 5 anos de contrato em alto nível. Ele saiu daqui como melhor jogador do Campeonato Brasileiro, né? Então, assim, eu acho que é fechar rápido antes que alguém chegue. É verdade. A fonte do Thiago usou o termo achou caro.
Eu acho caro. Barato. Calma, calma. Vamos respirar. Eu acho caro. Quem? Pagar até o fim do contrato do Vargas, gastar 14 Sim. milhões. Eu acho caro pagar 8 milhões do Patrick. Eu acho caro pagar 6 milhões de reais no Edenilson. Sabe que o Isso. Patrick eu não achava? Não, calma, é, calma. Na época calma, eu não questionei tanto o valor. Não, hoje. Aí, não, já perdeu o assim. Pode ir, já, vai. Gente, vocês precisam respeitar já. O Elton no programa. Não, não, não é, respeita não. Você veio hoje pra sacanear o cara. Jamais. Que isso? Não, é porque eu tô querendo colocar coisas caras. Coisas caras. Cara, o que não dá resultado, né? É o que não dá resultado. Quando a gente vê, a gente pega assim, ó. Qual foi o valor gasto pelo Atlético até aqui no Paulinho? Você tem isso fácil na cabeça, Thiago? Não, não tem. Não, mas estamos no mês... Melhor custo-benefício. Estamos no mês 11. Estamos no mês 11. O salário dele... Vamos lá que o Atlético gastou 10 milhões, 11 milhões, 9 milhões. Está sendo bem gasto. Está sendo muito bem aplicado. Porque o Atlético pode ter lucro. Que hoje esse jogador está junto com a seleção brasileira. De gasto, gasto é o dia que você gasta. Ah, é. Isso, investimento. Isso né? chama total, investimento. É, total. Então, um jogador como Scarpa ter a possibilidade de voltar ao futebol brasileiro é um investimento e não um gasto. E quando fala 21 milhões de reais, nós mortais assustamos. Mas os imortais do futebol, do mercado da bola... Esses valores é o que eles trabalham, como o Dola falou, na normalidade. Você lembrou foi do Wesley, né? É. O Wesley do Cruzeiro nessa foi 16, faixa, né? É. O Cruzeiro investiu 16. O Cruzeiro teve lucro nesse investimento? Teve retorno desse investimento? Não. Não. Então, o jogador hoje, mais jovem. Hoje, tudo bem mais, bem é. Mais jovem. Então, quando você vê um cara maturado, campeão, um cara que gosta de levantar caneco, que chega e exerce justamente a função que nós estamos o ano todo falando que o Atlético não tem um jogador desse nível. Então, Atlético, se tiver condições, faça esse investimento. Não Boa. Faça loucura. Correndo. Porque dinheirinho aí, meu amigo, ha! Você sabe que é dinheiro. Deixa só dar um recado. Volta pra cá, Gutão, que tem um recado importante pra falar pra você que tá aí do outro lado. Porque ontem, por volta de umas 18 horas, mais ou menos, recebi um contato do meu irmão Daniel Oliveira. Da Band lá de Porto Alegre, dizendo, Everton, aqui começou a pipocar uma informação sobre Ferreirinha no Atlético e Pavon no Grêmio. Você consegue apurar? Aí eu fui buscar a informação em duas frentes. Fui no Atlético e o que eu ouvi do Atlético foi, de uma fonte no Atlético foi, não há a menor possibilidade disso acontecer. Zero. Eu falei, mas teve alguma coisa? Não, não teve nada e não terá. O Pavon só sai daqui vendido. Eu não sei se efetivamente... Só sai vendido não, mas na questão com Ferreirinha não tem nada e não existe a menor hipótese. Aí eu fui numa outra ponta perguntar para uma pessoa o seguinte, disse, olha, o Atlético negou, mas é normal às vezes o clube negar, embora minha fonte não costuma me tirar dos caminhos não. Mas disse, olha, não tem nada e tal. Tem alguma coisa? Alguém, algum agente ofereceu e tal? E essa pessoa me disse, Everton, o Atlético está correto quando te diz que não tem nada, não faz sentido, até porque o Ferreirinha, informação que eu recebi, o Ferreirinha é um atleta de 800 mil reais por mês e o Ferreirinha é um atleta que tem problemas comportamentais. Eu falei, bom, então o Atlético seguramente não vai trazer o Ferreirinha pagando 800 e não quer um problema, né? Então a informação que recebi é exatamente essa. Que lá no Sul vai ganhando força esse negócio de Ferreirinha por Pavon. Aqui em Belo Horizonte, o Atlético disse que isso não tem a menor possibilidade de acontecer e que o Pavon só sai do Atlético se for vendido. Daqui a pouco eu quero chamar o Dola. Você quer só complementar em 10 segundos? Eu tenho, posso dar 30? 20. Tá, é só para ilustrar a importância que o Scarpa 10. Teria. A assessoria do Hulk fez uma postagem mostrando números do Hulk desde que ele chegou no Atlético. E aí me chamou a atenção aqui. Ó. Desde 2021, o Scarpa... Até hoje, mesmo depois de sair do Brasil, ele é o líder em passes decisivos no Campeonato Brasileiro, com 192. E em grandes chances criadas, ele ainda é o segundo jogador com o maior número de chances criadas, 27. Quem ganha dele é só o Arrascaeta, com 35, e está jogando há mais tempo. Já tá vencendo e o Hulk 30. Tem 23, né? Então, assim, jogador que tecnicamente não tem nem o que dizer. Então é isso aí. É investimento ruim. É aquele profissional que não te dá
traz o menor benefício para a operação. Cara, isso aqui que eu vou te contar agora vai te trazer muito benefício. Eu quero incentivar a inovação. Se você também quer, eu quero te trazer para o mercado farmacêutico. Eu quero te dar a chave do sucesso de um baita de um negócio. Você está aí pensando que quer fazer um investimento, mas não tem certeza do que fazer. Eu vou te apresentar a Afminas, que cuida das marcas Droga Rede, Poupa Minas e Poupa Brasil. Só para você ter uma ideia, um grande empresário aqui de Belo Horizonte viu os donos da bola e comprou 30 lojas de uma vez. Eu não posso falar quem é, porque é uma questão que eu acho que a gente tem que manter o sigilo, mas ele tem uma empresa bem aqui próxima da Band, que é de outro segmento, comprou 30 lojas, está inaugurando agora a primeira loja Droga Rede. Ele procurou, através do contato, 999-26-21-21, 37 é o código de área, que é Divinópolis. 999-26-21-21, falou com os nossos consultores. E aí, depois de bater um papo com o André Luiz, que é um monstro da gestão da Afminas, o André Luiz é um gênio lá da Afminas, ele acabou fechando o negócio. Só para você ter uma ideia, em Livramento, na Bahia, foi inaugurada há um mês a primeira loja. Ele assistiu, estava em Belo Horizonte, o gestor, viu o programa, assistiu aqui, fez contato, abriu a primeira e já está com a segunda sendo assinado o contrato. Então é um grande negócio, você não precisa entender nada de gestão nem de farmácia, porque nós te ajudamos em tudo. Até na escolha, através de métricas, até na escolha do ponto, o perfil de pessoas que passa por ali, nós temos todas as ferramentas para apontar se ali é um bom lugar de você montar a sua loja. Agora, se você já tem uma farmácia e ela funciona de forma solitária, você só tem uma, você só tem duas, não é uma rede, você tem dificuldade para comprar e, consequentemente, mais dificuldade para vender, porque quem compra mal vende pior ainda, fala com a gente, traz sua farmácia para a nossa rede, fala com a gente, pega o telefone aí, saiba mais, mas pega mesmo, é um baita negócio, não é Bitcoin do William Bigode, não, isso aqui é coisa boa, investimento justo e certo, 37 999-26-21-21. Ou aponte sua câmera para esse QR Code aqui e fale com a nossa equipe da Afminas. Aliás, já mando um beijo para todos na minha querida e amada e quente Divinópolis. Beijo para todos aí na Afminas. Eu vou para um rápido intervalo. 3 minutinhos é o tempo de você fazer contato com a Afminas e volto para a sequência dos donos da bola. Até já. É break nos donos da bola de hoje, o último, rapaziada. Temos muita coisa para discutir ainda no próximo bloco, fechou? Inclusive, eu vou trazer mais um convite aqui, gente. Sempre trago esse convite, mas é bom ressaltar. Drops da Bola todos os dias no YouTube da Band de Minas, às 5h30 da tarde, mais conhecido como 17h30. Eu e Bruna Morelli, nosso Brunão. A gente sempre traz todas as notícias, principalmente ali pela tarde que sai notícia nova. Então você fica ligado lá no Drops que tem coisa boa, fechou? Vou ler mais comentários aqui. E a enquete parece que é isso, né? Luxemburgo, a galera queria o Luxemburgo, né? Como segunda opção. Mas o Paulo Toalli também, o torcedor cruzeirense, pelo menos o nosso público, gostou da efetivação do Paulo Toalli como no comando técnico da equipe. A Érica Souza falou assim, o Cruzeiro não quer o apoio da torcida, referente a toda a mudança de tudo da querida da diretoria do Cruzeiro. O Vaguinho falou assim, pelo que eu vi aqui, o Atlético Nacional foi vice do colombiano e deixou o time no mata-mata da Libertadores, sendo assim não tão ruim quanto estão dizendo. Em minha opinião, ele é o cara mais certo, pelo tempo restante de competição, junto com o Seabra, porque conhece o que tem na mão para trabalhar. E o nosso querido Vaguinho também falou sobre a questão da base aqui, que pode ter oportunidades. O Zezé falou assim, tô gostando do papo, sou Cruzeiro e os jogadores não estão fazendo nada, nem sequer seguraram um empate. E para fechar, dois grandes comentários, os atleticanos estão animados aqui, hein? O Valdeci falou, Ferreirinha não serve para lustrar a chuteira do Pavão. E o Matheus falou, Scarpa chegando, entrega as taças, seria um ótimo reforço realmente. Fechou? Muito obrigado, galera. E amanhã temos mais. Um grande abraço.
coach, evento de coach. Ai, a mentoria, o coach Elton Novaes. Ele quer que você se lasque, irmão. Psicólogo estuda 200 anos, psiquiatra, psicanalista, diz todo mundo estudando comportamento humano 200 anos. Isso, você bate no peito. Aí você vai achar que bater no peito, fala, oh, eu posso, eu consigo. Então, que isso vai resolver sua vida, irmão. E pra Itu, né? Aí vai pra Itu. Ah, subir montanha no frio, morrer de frio, pular no rio a zero grau. Ah, isso aí vai te transformar, tomar banho frio. Fazer um momento cinéfilo, igual o Thiago Valu, o Lobo de Wall Street, o... Leonardo DiCaprio. Léo DiCaprio. Bate aqui, ó. Tá, e aí? Ensinando para os mentorados dele como agir como um lobo em Wall Street. Se bobear, vamos. Genial, inclusive, esse filme. Maravilha. Não, o filme é maravilhoso. A atuação do Léo DiCaprio é uma das melhores coisas que eu já vi na vida. Eu tenho duas alternativas para você que está ligado no programa. Você que está com um problema, né, de comportamento, as coisas não estão dando certo. Então, você tem dois caminhos. O primeiro caminho é procurar um especialista em comportamento humano. Vai procurar um psicólogo, um psicanalista, etc. E tal, e se precisar, um psiquiatra. O segundo caminho é andar com pneu bom. Porque quem derrapa na curva ou na reta está afadado ao fracasso. Quando você roda no Michelin ou num BF Goodrich, automaticamente você não derrapa, porque são as duas marcas líderes de mercado no mundo. E na compra de quatro pneus... Michelin, em qualquer uma das unidades da Gominha Pneus, você pode ter um desconto de até R$1.000. É a oportunidade que você precisava para sair rodando com os melhores pneus do mercado mundial. Um deles está na tela. Na compra de quatro, você pode ganhar até R$1.000 de desconto. Então, para de comprar pneu baratinho achando que está fazendo um grande... Ah, eu só rodo na cidade. Quando você precisar, ele vai te deixar na mão. E outra coisa, paga muito mais barato no pneu, roda muito menos. O preço se justifica pela qualidade. Ah, é mais caro? Não necessariamente, principalmente agora com esse desconto que a Gominha está te dando. Agora você é jipeiro ou picapeiro, porque agora nós estamos vivendo a era das picapes. Rodrigo Genta comprou uma Ram 1500, eu falei, meu filho, vai lá e troca e pega a nova Ranger, que essa que é boa. Ele foi lá e trocou, está andando numa Ford Ranger e aí foi lá e colocou os pneus BF Goodrich. E aí ele está rodando num BF Goodrich, pagou e teve até 50% de desconto, aí calçou a picape, a nova Ranger dele, e está andando então com pneus BF Goodrich. Você está em qualquer lugar do estado de Minas ou do Brasil, quer pneus Michelin ou BF Goodrich, com condições e preços que só a Gominha, maior distribuidora do Brasil, várias lojas espalhadas, e a próxima estamos abrindo em Detroit. É lá que nós vamos abrir a próxima. Então, você tem duas opções. Apontar para o QR Code, nós vamos encher a tela agora com o QR Code, que está aí. Pode apontar sua câmera para o QR Code. Ou digitar no Google aí, Gominha Pneus, todos os endereços estarão na escolha mais próximo. E vá comprar pneus Michelin e BF Goodrich. Com a melhor, com a maior, é Gominha Pneus. Ó, eu tive a grata satisfação de participar de um papo com Duda Garbi, num assado para, eu e a Lê Oliveira, vamos bater um papo com o Duda Garbi. O Duda Garbi, na passagem por Belo Horizonte, falou com algumas figuras, entre elas Paulinho, baita jogador do Atlético. Roda aí, vê o que, que Paulinho falou, principalmente de Kudê. Com relação ao Tchatcho e à comissão dele, pô, a gente não tem o que falar. Foi um cara que, pô, o cara queria vencer, queria ganhar junto com a gente e a sua comissão tinha uma amizade muito, muito boa assim, com o grupo. É, a gente se dava muito bem, tanto que quando o Tchatcho foi embora... Surpreendeu. Surpreendeu. Não surpreendeu, mas... Como eu falei, era uma briga dele com a diretoria. A gente, como jogador, não tem como botar o dedo nisso. Ô, Valu... Eu fui informado agora aqui pela nossa equipe de externa, o Vitor, que é nosso repórter aqui do Brasil Gente, do jornalismo, que a fila já está chegando lá em Vespasiano. É? De gente para te pedir desculpa. Ah, não, acho que não. Mas isso assim, só para mim... Mas só... por quê? Porque ele falava que o Kudê era o cara, você falava que não. Agora o Paulinho falou que era. É porque cadê os problemas com o grupo, né, que foram falados? Porque, então, aí, Dola, você chegou no ponto que eu, veja que bem, eu ia... Mas o Paulinho não é a última palavra, já, né? Já vou passar logo para vocês, enfim, que eu já tomei muito tempo. Sinto que tomei muito tempo hoje no programa. Às vezes as histórias chegam para nós
E não é que você tem que duvidar das histórias, mas um senso crítico, sabe? É tentar, é o famoso tentar montar um quebra-cabeça diferente de teorias da conspiração. Sim. Porque dependendo das coisas que são faladas e quem falam essas coisas, fica muito cômodo, né? Vender uma situação. Enfim, o mais importante é que a vida de um seguiu, a vida do outro seguiu. Então, mas eu sempre, isso aí só serve para mim de não comprar exatamente as coisas como elas chegam para você, em termos de notícia, informação e etc. O Valu, no jornalismo, a gente tem uma frase que é básica, né? Assim, primeiro período, assim, já passam para a gente, que é a seguinte: a fonte é sempre interessada. Quando você recebe uma informação, é porque a pessoa quer que ela chegue até você, sim, por algum motivo. Então, isso é o princípio básico do jornalismo, sempre desconfiar, né? Sempre que você recebe, a pessoa que te passa, ela está interessada em te passar aquilo. Então, por isso que a gente duvida, por isso que a gente procura outras fontes, por isso que a gente procura outras versões da mesma história, para a gente bater as informações e chegar numa conclusão que, pelo menos, se aproxime do que é a verdade, do que é o fato, né? E quando a gente vê uma declaração dessa do Paulinho, só reforça que o grupo não tinha problema nenhum com ele. Reforça não, a última palavra, o Paulinho falou... Mas o Paulinho é um jogador. Ok, mas e os jogadores que falaram que tinha problema? O Paulinho, inclusive, falou num outro trecho que eu li, não estava aí no nosso recorte, que quando o Coudê foi embora... Fizeram um churrasco na casa do auxiliar. Você nunca reuniu com quem você não gostava? Ah, o que, que é isso, velho? Que é isso? Você tem um problema com o irmão? Ah, eu não sou falso, mas não. Eu não vou em churrasco de que eu não gosto. Não, falando churrasco, não. Eu não vou em churrasco de que eu não gosto. Você nunca foi no mesmo ambiente de gente que você não gostava? Não, ambiente é diferente. Controlado. Uma coisa é o jogador ir lá no CT. Todo evento. Você ir no CT, treinar com um treinador que você não gosta. Outra coisa é ser no churrasco. Todo evento que você foi convidado na sua vida até hoje. Não, mas que evento? Isso é uma coisa informal. Informal, irmão. Informal, irmão. Eu faço meu. Pera aí. Eu faço meu aniversário da minha casa. Aí eu chamo todos vocês e chamo alguém que vocês não gostam. Mas eu tenho uma boa relação. Agora, não, eu só quero entender. Eu vou por causa de você. Então é o seguinte, eu sou obrigado a colocar em cima da mesa ou na balança o argumento do Paulinho, que é um baita cara, que eu respeito demais, e o argumento de outros dois jogadores que me disseram que era uma merda, que ficou uma merda depois das declarações do Coudê. Quem tem razão, não eu sei. Eu tenho um ponto, que é importante. O Paulinho disse quem estava nesse churrasco. Ele não fez um churrasco. Era o elenco todo. Ele não fez, não fez um churrasco para 30 pessoas. Tudo bem, não era porque tem cara, mas não era esse caos todo. Eu te garanto que tem gente que não iria. E gente importante nesse elenco. Tem cara que joga muito nesse time do Atlético. É importantíssimo esse time do Atlético, que ele jamais iria um churrasco com o Coudê. Ele não sentaria na mesma mesa que o Coudê. Eu garanto isso pra você. Mas então, é assim, diferente de falar que o grupo inteiro tem problema com o cara, que o ambiente era insuportável. Lideranças importantes do elenco tinham um problema com ele. Lideranças importantes. Tiveram com o Cuca. Nenhum técnico quer o Nani. Tiveram com o Cuca. Nenhum técnico quer o Nani. Liderança não quer dizer nada. E aí o ponto que o Valor tá falando que é uma coisa importante. Nenhum técnico quer o Nani. Gostam do Felipe. Mas eu não tô falando de unanimidade. Eu tô falando que não tinha o que foi pintado. E que tá muito claro que o Coudê foi embora porque ele falou de quem falou. O problema foi sobre quem ele falou. Pegaram a foto do Thiago. Mas não sou eu que cito ele. Não fui eu que pautei o programa. Não sou eu que cito ele a cada dia aqui no programa. Não sou eu que cito. Me pergunta, eu respondo. E aí eu tô trazendo o que eu sei. O que eu sei. Cara, ele não era unanimidade, assim, longe de ser e... maioria talvez não gostasse. Eu só queria entender uma coisa. Não era o que estão pintando e propondo essa declaração do Paulinho. Deixa eu fazer um diálogo com você. Agora é diálogo. Beleza. Não é quintálogo, se é que existe. Mas é um diálogo. Só nós dois. De quintal tá parecendo. Tá? Né, só nós dois. Presta atenção. Eu gostaria de entender por que, cara, o Coudê desperta tanto amor e ódio nas pessoas. O treinador que fez a campanha. Não, não tem nem amor nem ódio. Eu tô fazendo uma leitura. Não tô falando, não. Você tá vestindo a carapuça, irmão? Tá com medinho de quê? Você tá falando as pessoas. Não, eu sou uma pessoa, eu tô falando do meu lado. O Coudê é um cara que desperta tanto amor e ódio. Treinador que pra mim é um treinador comum. Eu achava um bom treinador até ele passar por aqui no Inter. Tá. Hoje é um treinador comum. Lá no Inter faz um trabalho que lutou contra o rebaixamento. Ah, mas final de Libertadores, sempre final de Libertadores. Ah, mas aí no Brasileiro, que é por pontos corridos, tá lá, agora que deu uma respirada.
Mas um treinador comum, nada genial e tal. Por quê, cara? Todo mundo fala, ou gosta demais ou odeia demais. Só você para me explicar. Eu vou te explicar fazendo o que o Celso Roth fazia tão bem. O quê? Te devolvendo uma pergunta. Ah, mas só um idiota responde uma pergunta contra pergunta, irmão. Quem que é essa frase? Celso Roth fazia isso com maestria. Eu vou ver se eu consigo fazer isso para você. Você gosta do estilo ofensivo que ele implanta nas equipes? Não. Necessariamente. Então, eu gosto. Então, eu acho que é isso que gera em muitas pessoas. Essa vontade de buscar o ataque. Eu prefiro de uma do forma jeito ofensivo, outra. Por exemplo, do Diniz. Cara, é porque conquistou tudo agora. Bem. Porque poderia ter sido. Mas... A gente poderia estar falando aqui da Libertadores. Que a Libertadores, ela ficou por 5 minutos. Você gosta do jeito que pra que pegar as pessoas... um cara no mesmo patamar, eu gosto do Sampaoli, por exemplo. Eu prefiro ver um time treinado pelo Sampaoli. Eu não acho que o Sampaoli senta na mesma mesa do Cudê. Não, tá acima. O que é isso? Embora de ofensividade. Embora tenha me decepcionado com o treinador, mas tá acima. Não, outra prateleira. Tá acima. Agora, eu não sei por quê, cara. Porque vira e mexe. Quando alguém diz algo sobre o Filipão, reclamando. Mas na resenha, pô. Tá na resenha, na mesma boteca, na resenha, na farmácia, no posto de gasolina, na mesma boteca, tomando um café na padaria ali. É, aliás, precisa mais lugar pra não tomar café, né? É. Mais lugar pra gente sentar, fazer uma resenha, tomar café. Também, não ficar com pressa mandando a gente embora. Porque a gente gosta de sentar e conversar, né? Então é o seguinte, cara, toda vez que vem o nome do Filipão, que alguém disser, ah, eu não gosto do Filipão, eu gosto é do Cudê. Mas gosto do Cudê por quê, irmão? Ganhou o quê? Não, fez o quê aqui? É mais próximo que o torcedor tem pra fazer. Tudo bem, cara, mas porra... É o estilo que o Thiago fala. E é por isso. Eu acho que completamente. Não, mas... é outra história, outra discussão. Mas a gente tem que tratar a discussão no ano de 2023 entre isso mesmo. É isso mesmo. É o comparativo Cudê e o comparativo Filipão. Lá no Internacional, irmão, foram buscar o Cudê agora... Como se o Cudê fosse um gênio da bola mas lá é pro Internacional. Mas ele sai do Mano Menezes. Sai do Mano Menezes, ele é uma impressão lá. Então, ele gente. Deixou uma boa impressão lá. E tava dando certo, e cara. Deixou se não uma boa impressão. Os erros da semifinal. Deixou uma boa impressão lá, vírgula. Dentro de campo, mas de fora. Então, não, fora de campo eu não defendo ele em momento nenhum. Do campo, exatamente. Fora de campo então, eu não defendo ele. Então, mas já que vocês estão sustentando aqui a questão do ambiente. O ambiente tem que estar saudável, porque o Paulinho disse que o ambiente era tão bom que teve churrasco na despedida. O Paulinho falou também, o problema era com diretores, aí nós não entramos. Então assim, esse problema que para mim, o problema de gestão junto com os diretores, para mim ele já se queimou e já falamos aqui. E são raras as vezes que você vê, que você assiste, um jogador fala mal de um treinador contemporâneo. Sabe a grande Paulinho diferença. Foi inteligente na resposta de questão de semiótica de novo. O Paulinho foi semiótica. Inteligente na resposta. Ponto. Ponto. Não tinha problema nenhum. Vocês acham que ele ia dizer o contrário, mas porra? Ele não tinha motivo nenhum pra ficar sendo político acham, ali, não? Cara, vocês acham que ele ia dizer o contrário? Não, não, nada. Aquela declaração dele pegou muito mal não, no grupo mas ele acabou não, de ser não, não, isso. Não, mas foi diferente. Ele não falou, tipo assim, ah, não, era tudo ok lá. Ele destacou coisas muito específicas e demonstrou que ele, pelo menos, tinha realmente uma estima grande pelo tá, poder. Então tá, então vamos... Ali é diferente do, então, do trivial. Então de falar vamos... Assim, ah, ele era, falar ele era ok. Vamos não, para o outro lado da notícia, então. Um cara com aí você é dono do clube ou você é um diretor de futebol do clube, né? Você tá aqui, o Dólar virou chefe da Band. O Dólar entrou no... puxou o tapete do Murilov, tá? O nosso novo diretor. Aí você escuta do Everton assim... Ah, trabalhar com Elton, Valu e Thiago Fernandes, vai sair disso aqui nunca. Dá reforço aí, irmão. Você, como diretor, vai achar legal? Aí o Bernardo em cima. Exatamente. E os diretores decidiram trabalhar internamente. Eu não estou dizendo que ele não errou. Foi na quinta-feira santa. Não errou nenhuma. Foi numa semana santa, não foi? Foi um jogo da quarta. Eu acho que era uma quinta-feira ou sexta-feira da paixão. Que aí ia ter uma folga. Ia ter uma ia pra Argentina pra folga. E aí teve aquela fala dele, né? Cara, mas uma danada de uma semana santa. Eu vou só falar uma coisa. E eu sei que todos vocês e muita gente aqui vai discordar. Mas isso não vale só para o Atlético. O Cudê, ele teve atitudes indefensáveis fora do campo. Sim, ele errou também. E agora eu digo, caso o Atlético estivesse voando no Brasileiro, mas o não episódio da Copa do Brasil contra o Corinthians, os resultados estivessem... O Atlético na ponta do Brasileiro. Todos, do maior cargo do Atlético até... O menos, não gosto de falar menos importante, mas enfim,
teriam engolido e o Coudet estaria no comando até hoje. Porque é assim que o futebol, porque é assim que o futebol brasileiro funciona. Eu conversei na semana passada com uma pessoa que fazia parte do Cruzeiro até o final do ano passado, e o Paulo Pezzolano, ele era intragável quase, no dia a dia. Inclusive com funcionários do próprio Cruzeiro. O Thiago citou. Mas os resultados em campo é o famoso. Como é que a gente faz com um cara que é intragável, Abel, mas que entrega aquilo eu, que a gente quer? Não, eu preciso, lamentavelmente, eu não gosto de interromper os debates, principalmente quando eles são bons, como este aqui. Então eu proponho para que depois do programa a gente faça um debate com transmissão pelo Instagram no nosso almoço. Vocês toparam, que eu acho que vai dar uma boa audiência, tá? Vai dar uma boa audiência. Você quer? Vamos falar de coisa boa? Vamos falar de oferta surpreendente na Black Friday para turbinar sua casa com a TIM Ultra Fibra. Você tem 1 giga de velocidade por apenas R$135,50 por mês. É isso mesmo, aproveite a Black Friday da TIM Ultra Fibra e contrate agora 1 giga de velocidade por apenas R$135,50. Ó, isso é por mês, no débito automático, e ainda você vai se surpreender com o Wi-Fi 6 ultra poderoso com a maior velocidade do mercado por toda a casa. Então não perca tempo, deixe sua casa mais ultra. E não é só isso, porque com a TIM Ultra Fibra você tem plataforma de streamings com milhares de filmes e séries para maratonar à vontade. Então mude agora mesmo, vem para a TIM Ultra Fibra. Por apenas R$135,50, você vai levar 1 giga de velocidade para sua casa. Ó, é a sua chance de dar um upgrade aí na qualidade da sua internet. Então aproveite a Black Friday TIM e venha ser TIM Ultra Fibra. Ligando agora para 0800-880-4141. Acesse também tim.com.br/TIM Ultra Fibra ou vá até uma loja TIM mais próxima. TIM, imagine as possibilidades. Eu vou lançar agora aqui no programa. Estou aproveitando o espaço para lançar. Não, meu canal já está lançado lá no YouTube. A mentoria em merchans. Então vou dar, eu serei agora o seu mentor em merchans. Eu serei mentor. Eu vou alugar um teatro, receber os colegas que querem aprender. Sobre, seria então, um você já coach. Foi ótimo no mexão do seu próprio negócio. Pois é. Então é o seguinte, vamos fechar o Cine Brasil Valorec e lá vamos dar uma palestra sobre mentoria mexânica. Eu já comprei. Sabe quem vai estar? Sabe quem estará na primeira fila aprendendo? Como é que se vende bem? Quem? Eduardo Coudet. Ele estará lá. Ô, irmão, só um detalhe aqui. Fala do que você quiser. Nessa apuração sua do Scarpinha, lá no Atlético, o homem falou que é caro, mas falou que é a possibilidade? É, não estou descartando, não. Pelo contrário, até está bem otimista. Tá chorando, porque né? Foi tá o primeiro a chegar para conversar com ele. Cuidado com o segundo e com o terceiro. Mas e o Scarpinha? Até esse momento, o Atlético segue como o único a conversar com ele. Então, o Atlético está bem confiante. Pode dar certo. Gente, eu construo a pista de skate para ele. Porque esse aí merece. Tá tem que dar o traquinas e o leite condensado que ele usa para toda vez que ele comemora o título. Ele gosta de um traquininha com leite condensado. Ele pode, né, irmão? Ele pode. Nossa, e outro detalhe, ele curte rock and roll. Rock and roll. Rock and roll, ele toca Dire Straits no violão. Olha! Mark Knopfler. Musicaço. Ele mesmo. Musicaço! Sabe quem toca tanto quanto? Felipe Mark Knopfler. Felipe Nassif. Da O2 Cycles e também da Fox Racing. Toca tanto quanto. Aliás, é o grande ídolo dele, que é um ótimo guitarrista. Foi convidado, inclusive, para tocar com grandes bandas aqui, como, não sei se foi Skank, Jota Quest. Tem um que eu gosto. Felipe Nassif. O homem Tony Ramos, peludão, é tão bom guitarrista quanto Mark Knopfler. Um beijo a todos e até amanhã. Ó, o Instagram vai bombar agora com o debate, hein? Corre para lá.